Fala, meu amigo corredor, fala, minha amiga corredora, eu sou o Washington Vaz do Pé Running e está começando agora mais um episódio do podcast Papo Corrida. Toda semana estaremos com vocês, claro, sempre com a companhia de Lidiane Andrade, jornalista, fotógrafa e corredora. E hoje, Lidiane, a gente está aqui para botar os pés na lama, literalmente. A gente vai falar de trilha e... tem gente que gosta de trilha, tem gente que nunca experimentou, e tem gente que já experimentou e não gostou. Mas será que gostou ou será que correu errado? A gente está aqui para falar sobre isso hoje, de trilha. Esse termo correr errado eu gostei, porque muitas das experiências que a gente tem em corrida, elas podem ser negativas baseado pelo fato de como você se preparou para ela ou fez com ela, né? Você pode dizer que uma corrida é horrível, e, na verdade, você não estava bem preparado para ela. É a sua experiência negativa. E eu acho que isso acontece muito em trilha. Que eu tenho uma certa paixãozinha, mas é uma paixãozinha um pouco distante. Que a natureza tem muitas variantes. Ela é muito imprevisível. Então, você tem que ir de peito aberto. Eu acho que é uma coisa que você tem que fazer. Tipo, eu quero experimentar de tudo. Vai desde uma areiazinha até uma cobra. Trilha tem tudo, né? É, meu velho, pode até não parecer, mas correr em trilhas é um esporte bem diferente do que correr no asfalto. E essa diferença não se deve apenas lá na altimetria, já que poucas provas planas existem em trilha. É bem verdade, é isso. Mas nas trilhas há muitos obstáculos naturais, há muita variação de terreno, e é o que faz o atleta se redobrar com atenção ou até mesmo... não gostar-se de, eita, essa não é a minha praia, ou seja, essa não é a minha trilha, ou não é o que eu estou querendo para correr. Mas será que é assim mesmo? Será que a ideia é, será que você correu certo para você entrar na trilha? Lidiane, quando eu sugeri esse papo, foi lá na KB de Lecoran. Incrível, que a prova lá em KB de Lecoran não é uma... trilha na melhor forma, afinal aquilo ali é uma praia, mas é uma entrada para a trilha, afinal a gente passou ali em estradão, a gente pegou um terreno meio irregular para depois chegar na praia e se encantar com as belezas da Praia do Bessa, chegando ali, da Praia de Cabedelo, vendo a Praia de Luceno do outro lado, foi fantástico, mas ainda assim teve gente achando ruim um portão, um portão no meio do caminho, que ali era como se fosse um obstáculo, as poucas poças de lama que tinham no início da prova, e também a lentidão, digamos assim, que a pessoa fica um pouco mais lenta quando se propõe a correr numa trilha ou na areia da praia. E eu pensei, por que não falar sobre isso? Será que as pessoas se preparam para entrar nesse universo? Eu acredito que não. Você entrou como, Lidiane, por exemplo? Eu, sinceramente, não consigo lembrar qual foi a minha primeira trilha. Eu estou aqui dialogando, e eu não consigo lembrar a minha primeira prova de trilha. Eu sei que foi... gostei bastante, viu? Porque até hoje eu continuo correndo em trilha e não me vejo sem trilha, pelo menos uma vez no final de semana. Tem uma trilha particular aqui perto de casa. É, na verdade, quem acompanha teu Instagram pensa que tu é um trilheiro nato. Né, de tanta foto de mato, de lagoa, de barro, que segue a essência. Assim, se você fizer o recorte de uma imagem, na verdade é uma trilha, porque trilha é um caminho rudimentar, estreito, tortuoso, com vegetação. Aí seria realmente sair do asfalto e ir para a terra, para o barro. Isso é uma trilha. Trail run seria correr numa trilha. Se todo o percurso tem que ser feito assim, então, na teoria, eu nunca corri uma trilha completa, porque todos os eventos, na maioria que a gente tem aqui, na verdade, eu até corri, ó, lembrei agora, já fiz com Dona Neuma trilhas, 100% trilha, já fiz 10 quilômetros, eu gosto de trilha, mas a gente confunde muito o que é um percurso com mato e um pedaço de barro, a gente chama de trilha, não é assim? Não é. Não é porque faltou asfalto, porque... tem pelo menos 30% dos bairros da região metropolitana não tem calçamento. Então, a gente está dizendo que está fazendo uma trilha, né? Se a gente passou numa rua de barro, a gente está fazendo uma trilha.
Não é assim. Tem que, ele tem, envolve a natureza. O trail run, ele envolve a relação da corrida com a natureza. E por envolver a natureza, ele tem altimetria, que acho que não é um pré-requisito básico, mas às vezes tem. Tem subida, descida e muitos desafios da própria natureza, que são às vezes imprevisíveis porque ela muda. Mas é diferente do asfalto. Eu comecei a fazer trilha para experimentar em Itamaracá. Esqueci até o nome dela. Tu lembra dela? Cross Team Marathon. Sim. Eu comecei fazendo os percursos de 5, de 10. Fiz os 21. Depois eu fiz os 100 guerreiros dos 21 também, que só foram 100 pessoas. E gostei daquela experiência, mas ela não é totalmente trilha. Ela tem. Tinha calçamento, tinha um asfalto. Tem calçamento. Meu ralé ali da estrada de Vila Velha. Não, é uma prova mista, na verdade. Aí dá para correr. Dona Neuma me convidou uma vez para fazer uma trilha, 100% trilha, um circuito ecológico saindo do campo do Náutico, de treinamento do Náutico. Ali foi trilha. Tinha subida, com direito a ter que arrumar um bastãozinho no meio do caminho, porque não dá para se equilibrar sozinho. Eu não tinha tênis apropriado, porque eu estava acostumada a trilha ser plano. É só barro. No geral, os organizadores de evento, eles têm esse carinho de colocar uma boa parte, pelo menos, para um descanso de uns 2 quilômetros plano. Um asfaltozinho, uma pistazinha. É para dar uma relaxada. Mas eu já fiz trilhas caminhando, já fiz trilhas de corrida, que vira caminhada por um bom tempo. E as experiências são bem diferentes de correr asfalto. Você tem que ir predisposto e preparado. Então, eu acho muito perigoso quando a pessoa diz: eu não gostei de trilha. Depende. Se você queria realmente manter seu pace de 4 ou 5 numa trilha, ela é um caminho torturoso, arenoso, com natureza. Não dá. Até porque, às vezes, o organizador da trilha, ele passou por lá uma semana antes, ele volta essa semana e choveu. E isso muda muita coisa já. Já cria caminhos, já faz o barro ficar escorregadio, já faz algumas subidas que ele tinha visto bem legais não ficarem tão fáceis, algumas descidas com complicada. A queda natural das folhas é complexo também, porque elas são escorregadias quando juntam muito no caminho. É tudo, a diversidade é o que acho que atrai muito dos trilheiros, é saber o que não vai encontrar no caminho. Uma das coisas que o corredor tem que ser realmente é paciente. O percurso em si de uma trilha, como o Lidiane disse aí, muda da água para o vinho. Você pode ter um percurso muito tranquilo numa chuva ou muito difícil. E a chuva também pode ser facilitador, por um outro lado, quando o percurso é muito quente. Então, ser paciente, entender essas mudanças climáticas, essas variações de percurso, de altimetria, é algo bastante natural. E o corredor que sai do asfalto e vai para a trilha, ele tem que entender muito bem isso. Ele não pode ser impaciente, porque qualquer coisa pode chegar e mudar totalmente o destino da sua prova. Eu já vi corredor desistir da prova no meio do caminho, porque não se deu bem, ou acha que fica frustrado pelo tempo, pelo resultado que fez, porque foi com muita sede ao pote, foi muito, digamos assim, empolgado, querendo buscar resultado, e correndo como se fosse um louco do asfalto, e no segundo, terceiro quilômetro já estava com um palmo de língua para fora. Isso é um risco danado. Isso é um risco absurdo. E muitas vezes o cara não conhece o tipo da prova. Eu já corri algumas provas de trilhas dentro do ambiente urbano no Recife, que os corredores, mal de corredor urbano, mal de corredor de rua, que não se atenta ao regulamento, e se ele já não se preocupa em ver o regulamento, muitas vezes ele não se preocupa em ver o danado do congresso técnico. E dentro daquele congresso técnico ali está esses cuidados que a organização se preocupa. Olha, tal ponto do percurso, hidratação, tal canto da... Vai ter essa informação que você tem que
tomar cuidado para não acontecer um acidente ou um incidente, ou se perder no percurso, é totalmente diferente de uma prova urbana, que você já está habituado a correr sempre naquele percurso lá de grandes provas, ou até provas menores também. Quem nunca correu uma etapa da Cicorre, por exemplo, ou uma etapa do circuito das estações, o percurso é o mesmo, não tem como você se perder. E mesmo que você jamais tenha corrido, talvez você tenha passado de bicicleta, caminhando, de carro, totalmente diferente de uma trilha. E essa também é uma das oportunidades da trilha. O cara tem que saber aproveitar. Eu vejo que muitos corredores deixam de aproveitar essa oportunidade de correr uma trilha, que pode ser uma chance em mil dele de correr em algum local diferente, ou correr naquele local ali, sim, com segurança, podemos dizer assim, sem ser passar por uma trilha urbana, uma área feito a Várzea, por exemplo, que tem uma trilha bastante legal, ou ali próximo das proximidades da BR-101 em Paulista, que também tem trilhas bastante bacanas, mas em Jaguarana, por exemplo, onde é que eu poderia correr sozinho em Jaguarana, se não fosse num treino em equipe ou na corrida do Marquinhos? Uma prova de trilha seria mais fácil correr. E assim, tenho que saber dosar o meu ritmo. Eu nunca vou correr uma prova de trilha no mesmo ritmo que eu corri no asfalto. Então a pessoa tem que se conhecer, entender esse lado da trilha. Ser paciente é a primeira coisa que eu acho, Lidiane, que a pessoa tem que ter para não botar a sua prova no lixo. Eu concordo, porque você tem que entender que terrenos diferentes exigem diferente de você. Você tem que sair predisposto a aumentar o pace e muito. Não dá para manter um pace de 3, 4. Alguns tentaram, como Sandra, sair no disparo no meio de uma trilha. E aí vem outro ponto que muda muito de uma trilha para uma corrida de asfalto, que eu acho que é a atenção. Você está correndo num lugar diferente, então você tem que ser muito mais atencioso, observador ao seu redor do que você seria correndo numa pista. Você tem a segurança de correr num percurso com asfalto, de que no máximo você vai ter um olho de gato, e de vez em quando alguém leva uma topada, uma lombada que é de fácil identificação, talvez você esbarre alguém, mas numa trilha você tem muita coisa que pode acontecer. É. Inclusive a própria marcação da trilha, porque você não pode simplesmente colocar cone no meio do mato. Então uma trilha ela é marcada com fitinhas coloridas ao longo do percurso, que muitas pessoas perderam as fitinhas de vista. Eu já perdi algumas vezes. Eu já perdi a primeira DMTT que eu fiz, e aí eu fiquei paradinha, sentadinha. Eu disse, não vou andar mais, que alguém vai me achar. E rezei para alguém sentir minha falta e sentiram. Acho que na época foi Sungão que foi me buscar. E fez, disseram que tu ficou para trás. E eu fui e me levaram de volta. Já perdi caminho em caminhada conversando, porque tem também a trilha ecológica que você pode fazer só caminhando, se você quiser experimentar a ideia de uma trilha. Lá na frente a gente fala. E tem a forma que você está olhando para o percurso, a sua atenção que você dá a ele é que vai lhe livrar de ter problemas. Você tem que olhar a marcação. Você também sente a diferença quando está mudando o caminho. Um caminho que várias pessoas pisaram e correram. E um caminho quando ninguém pisou, que é diferente, que você, significa que você foi para o lado errado. Mas isso exige atenção visual, de você olhar para o chão e ver. Acho que me perdi. E parece que ninguém pisou aqui. Tem diferenças. Também envolve você... Atenção se tem alguém próximo, se não tem, se você está indo na direção certa, se não tem animais, se você não vai escorregar em galho, se você não vai passar por arame farpado ao redor, porque muitos desses terrenos eles são delimitados pelos proprietários com arame farpado. E nem sempre é fácil de ver se estiver coberto por mato. Então, tudo isso se chama atenção. Você pode correr despreocupado no circuito das estações por 10 quilômetros, porque você só vai olhando para frente mesmo, que o percurso é aquilo ali mesmo, tem cone, tem gente gritando, 5 à esquerda, 10 à direita. Na trilha não tem. No máximo você vai ter um ponto de controle que vai ter alguém, mas até você chegar lá, é você com seus coleguinhas. Então, atenção, eu acho muito importante.
E não correr com fundo de ouvido exige atenção também, né? Se você se distrai com a música, é o momento de mudar um pouco seu hábito, né? É, e a atenção, ela, por esse lado, ela requer também, puxa muito aquela vertente da segurança, e muitas das coisas que eu sempre oriento aos iniciantes é levantar mais os pés, ter atenção em levantar mais os pés, porque tem muito corredor que anda meio que rastejando o pé, aquela situação toda que é muito comum nas provas de asfalto. Você tem aquela passada um pouquinho mais curta, então levantar os pés até para que mesmo que aqueles pequenos obstáculos ou as raízes, aquelas raízes externas, aquelas protuberantes, não façam que o corredor caia e acaba fazendo aquela fila indiana de corredores caindo, né? Eu já vi situações que foi uma beleza. Corredores caindo e outro caindo em cima do outro e machucando, e que não é legal. Especialmente se eles estiverem em alta velocidade. Então, levantar os pés, extremamente relevante. Inicialmente, nas trilhas, ela pode até trabalhar esse ponto como educativo. Para você iniciar nessas trilhas menores, você tomar um cuidado, manter uma distância a ponto de não causar acidente e dosar essa passada durante as trilhas. Outra coisa bastante interessante que eu vejo, que eu acho até cômico isso, fugindo um pouquinho dessa questão de segurança, é a preocupação dos corredores com os equipamentos, na verdade. Muitos corredores de asfalto têm medo de se sujar. Lá na KBD Leco Run, por exemplo, muita gente estava fugindo das poças de lama. É natural isso, nos primeiros metros, nos primeiros 100, 200, 300 metros. Mas numa prova onde você tem 5, 10, 15, 20 quilômetros, choveu, o que você vai fazer? Não tem muito o que fazer, né? É entrar e cair de cara, se sujar e depois chegar em casa e tomar banho, lavar, passar escovinha, não sei. Esse pensamento teu é uma reflexão diante do que foi visto ou é uma reflexão própria do tipo, eu não queria sujar meu tênis no primeiro quilômetro? Porque então, eu defendo quem não quer sujar. Eu sou desse grupo. Eu posso defender. Meu problema não é sujar. Meu problema é molhar o sapato tão cedo que ele vai ficar pesado. Ele vai começar a ficar levemente escorregadio. Porque ele não é o correto para a trilha. O correto para a trilha, ele trava mesmo no tornozelo. Ele é um pouco mais alto e ele evita que o tornozelo vire. Isso aí, doutor Corrida me deu uma super aula sobre isso para eu comprar meu primeiro tênis. Tudo repetido por CH de como eu comprar meu primeiro tênis de trilha, que na verdade eu ainda estou escolhendo. Mas, e nosso amigo Wesley também falou sobre várias marcas, explicou das diferenças de um tênis comum. O tênis de corrida, você molhar no primeiro quilômetro e correr mais 19, com ele todo molhado dentro, úmido, parece que você molhado, tá ficando... Molhado é uma coisa, molhado, encharcado é uma coisa. Encharcado é uma coisa. Uma coisa é você molhar. Molhar realmente um sapato molhado logo no início da trilha é arrumar problema. Pois é. Pisar numa lama significa molhar. Não necessariamente. Que você está andando num pé, pisando num prato não. De papa. A lama que eu estou dizendo é você sujar o tênis, não molhar. A questão é, se você está na trilha, você vai sujar em algum momento. Então, mas não pode o contato com a natureza, uma trilha. Não, mas, poxa, o contato com a natureza implica necessariamente sujeira. Mais sujeira do que uma corrida no asfalto. Ou seja, com quedas, com escorregões, com atrito com a poeira, eventualmente você vai voltar para casa ou sujo de lama, se tiver chovido, se a trilha estiver úmida, ou cheio de poeira, como eu já voltei, por exemplo. Já voltei da Petribull Running, o tênis era marrom, ele voltou cinza. Daí você tira. Eu iria me preocupar, o tênis era novo, não tinha como me preocupar se eu estava numa trilha. Sujou, o tênis ficou terrível, sujo. Em contrapartida, na Petribull Running, eu virei piada, porque eu não molhei o pé, o tênis não sujou e o tênis era branco praticamente. Corri um eco. Então,
acabei virando piada. Pô, o cara, você não passou na lama? Eu soube onde é que... Eu soube escolher o local para não molhar meus pés, mas eu esperava que em algum momento ele ia ficar sujo de lama. Não ficou. Porque a borda do sapato, do tênis, iria ficar suja de lama. Não ficou. Não sei como eu consegui fazer essa proeza, mas voltei limpo. Então, mas assim, o corredor em si, se o cara está saindo do asfalto para a trilha, o cara tem que entender que a sujeira, a poeira ou a lama... É uma pré-condição. É uma pré-condição que você vai chegar e em algum momento você vai sair sujo. Então, se você não gosta de sujeira do carro, leve uma bolsa, uma sacola plástica, coloque a roupa separada, essas coisas, porque é algo que é inevitável. Pode até ser inevitável, mas a chance, a probabilidade de você voltar um pouquinho sujo é até maior. Você não volta só, às vezes, fedido, digamos assim. Você volta fedido e sujo na trilha. Na verdade, você vai voltar fedendo. Em 90% dos casos, você vai voltar fedendo, é fato. Porque não é uma água mineral que está parada ali. Talvez você encontre um rio, talvez você encontre uma fonte de água legal para tomar um banho. Mas se não encontrar, lama não é água, não é água mineral que está ali, da Indaiá que está parada. Não é a prata do vale que está ali. Então, junta com restinhos de animais no meio do caminho, com folhas secas, no estado de putrefação mesmo, que elas estão realmente em decomposição, que vão todas grudar em você. Então, não é... É natural, é esperado. Leve um par de roupas, leve uma toalha para se enrolar, se tiver com vergonha de trocar de roupa na frente das pessoas, que é uma trilha. Nem sempre tem banheiro. É. E leve um par de roupa para voltar para casa se você tem pena do seu banco do carro. E também se você tem pena do banco do carro do coleguinha, se você for de carona, vale informar que é muito caro limpar banco de carro, viu? É para mais de R$300 hoje em dia para tirar toda a sujeira que se acumula de suor, de corrida, de lama. De caca. Às vezes é mais vantagem comprar uma capa de carro e deixar lá, a capinha bem bonitinha lá, as coisas, já que teu banco não é de couro, é mais vantagem. É baratinho, eu acho que não dá 50 pau, não. Ah, já que tu falou em sujeira e roupa, eu falo que uma das pré-condições que você tem que saber é que sua roupa tem que ser preparada para uma trilha. Tem coisa que não dá e não dá mesmo. Tem coisa que não funciona. Uma das coisas que não funciona, dependendo do percurso, claro, uma cabedelo ecorun da vida, por exemplo, você podia correr de manga curta, mas se for trilha fechada, só manga comprida. Porque é fato que mato corta. Nas pernas também, e corta muito, que parecia que eu tinha sofrido violência doméstica na primeira vez. Quando bate e arde. E quanto maior a sua velocidade, maior vai ser a lapada que o mato vai dar em você e vai cortar. Não são todos, mas tem muitos tipos de galhos e matos que cortam. Então, para quem puder investir em uma manga comprida e uma calça comprida, tanto para homem como para mulher, é super indicado. Não é preciso comprar a roupa toda, porque, caso alguém não saiba, a calça não tem partes para vender. A calça é uma leg mesmo de corrida, que também serve para a pista. É porque os caras, no geral, tipo Austin, não gostam muito de usar. Preferem bermuda. Mas se você só tem manga comprida, tem um manguito que você compra por fora. Que qualquer loja de... Não só de loja esportiva, mas lojas de moda praia já vendem isso, porque vende para motoqueiro também, mas na verdade é um acessório esportivo. Para qualquer pessoa que trabalha no sol, você pode comprar só a manga, que ela vai do ombro, um pouco abaixo do ombro, até o pulso, e vai tornar todas as suas mangas com camisa, manga curta e manga comprida. Já resolvi o problema. E o mais caro que eu já achei dele é R$20 no Recife. Na internet tem de 30, 40, mas tem de 20, tem de 15, tem de 10 também. É um acessório super simples. A ideia é proteger tanto do sol como dos cortes que o próprio mato no movimento faz. Isso é importante. A roupa, eu acho muito importante ter atenção. Por exemplo, mulheres que vão para a academia com short de lycra, que é algodão com lycra, ele é pesado. Não é muito legal de correr na trilha. Primeiro que a gente vai emagrecer na medida que a gente faz esforço, ele vai começar a roçar, possivelmente vai vir uma assadura. Segundo que quando molha ele fica pesado para caramba e a assadura vai ser terrível. Então,
para mulheres, se você puder comprar tecido de lycra 100%, que são os que são usados em corrida, é indicado. Nada impede você fazer com um short de algodão, de viscolycra, que são os tecidos que a gente mais vê por aí. Os mais baratinhos, de 20, 30 reais, nada impede. Agora, que se você tiver que passar por uma água na altura da cintura, vai sofrer depois? Vai. Tem roupas específicas justamente por causa disso, porque torna a trilha mais agradável, porque são coisas que você não tem que se preocupar. Você não vai ter que se preocupar com o peso da sua roupa depois que molhar. Você não vai ter que se preocupar com os seus braços depois que você está protegido adequadamente. A roupa eu acho importante. É, exatamente. A roupa é importante e isso, cara, para um cara saber qual é a roupa adequada para aquela trilha, isso levando em consideração a prova, tá, gente? Levando em consideração a prova, isso sempre fica muito claro no regulamento da prova, em vídeos que você já... vídeos de... feito o Pé Running da Vida, Doutor Corrida da Vida, que você já viu vídeo sobre aquela prova específica. Verifica corretamente qual é a mata, qual é o tipo de terreno. Você pode chegar e falar, não, vou utilizar um manguito, uma camisa de manga longa, ou uma calça que cubra tudo. Geralmente eu faço isso, é uma percepção minha. Por exemplo, a roupa que eu utilizei no Desafio das Serras, que eu geralmente utilizo no Desafio das Serras, onde a maior parte do Desafio das Serras é estradão, dificilmente eu iria utilizar numa prova em Pombos, que a prova em Pombos é muita prova com galhos secos, por exemplo, mata mais fechada. Isso me colocaria em situação de utilizar, por exemplo, uma luva, algo que eu nunca utilizei no Desafio das Serras, uma luva. Mas em Pombos eu usaria fácil uma luva e uma camisa manga longa. Fácil, fácil. E talvez uma calça leg, que beira até a canela. Porque o bicho ali pega e arranha. Eu já fui para a prova com camisa trekking, na verdade, que precisava travancar a trilha. Eu me ferrei todinho. Parecia que eu estava todo tatuado, porque eu só estava com a camisa com manga curta, mas coisa de marinheiro de primeira viagem, né? Eu não observei as informações do organizador e avisando, usem luva, levem luva, levem uma camisa manga longa, usem óculos. Óculos é um equipamento bastante útil durante a trilha. A categoria acessórios. Tem exatamente. Muito. A fazer trilha tem muita coisa. Se você entrar numa loja, você fica louquinho. Cartão de crédito fica, não, sai, porque tem muita coisa legal, mas isso é mais ou menos como jogar futebol na rua e jogar futebol profissional. Se você quiser jogar futebol com seus amigos na rua, é só a bola e as chinelas são as barras. E você joga perfeitamente do mesmo jeito. Se você quer profissionalizar, você vai numa Centauro da Vida, vai comprar uma chuteira, uma bermuda, tudo é assim para esporte, porque muita gente diz, eu tenho que ter isso para poder fazer uma trilha, não. Você não pode experimentar uma trilha com a roupa que você tem no seu guarda-roupa e vamos lá. É só ter mais cuidado também quando aparecer passar perto de uma casa de formiga, né? Aí, tem esses cuidadinhos assim, né? Mas a casinha de marimbondo, eu ganhei um chapéu. Eu usava muito aquele chapéuzinho de palha. Aí eu ganhei um chapéu que tapa as orelhas, porque viram no meu vídeo que eu me lasquei. Eunice me deu esse chapéuzinho. Eu só acho, esse chapéu de palha aí não serve para esse tipo de trilha, não. Ela me deu de presente aquele chapéuzinho de pescador que tapa as orelhas. Pronto. Fantástico. Tem os equipamentos adequados para a trilha. Quando é que eu vou utilizar uma cinta de hidratação, por exemplo, e uma bolsa de hidratação? Depende da quilometragem do percurso. Uma cinta de hidratação para uma prova de 30 km não vai servir muito para você. Já uma mochila de hidratação não vai ser necessária para uma trilha de 5 quilômetros, 7 quilômetros. Tem que saber dosar e saber até onde precisa. Eu, por exemplo, minha última aquisição, meu último equipamento que eu comprei foi a mochila de hidratação, que dava para colocar as garrafinhas na frente e tinha bolsa suficiente com apitinho, tal, essas coisas, para utilizar no Desafio das Serras, em provas que
são um pouco mais arriscadas e que precisam de atenção, por exemplo. Possivelmente deve ter voltado o trekking aqui em Pernambuco, deve voltar as provas de trekking em 2022, que não acontecem regularmente desde antes da pandemia, muito embora a gente tenha participado do Carcará Trekking em 2020, mas o calendário aqui está muito parado. Vou precisar de uma mochila de hidratação com apito, ou com espelhinhos, essas coisas. Então, será que precisa disso em toda a prova? Não. Aí você tem que ver a característica da prova que você vai participar. Por exemplo, um tênis de trilha. Será que eu preciso de um tênis de trilha para toda a trilha que eu vou participar? Não. Um tênis de asfalto, se for uma prova com pouca altimetria, uma prova no seco, você brinca uma trilha tranquilo com um Olympus da vida, um Rainho da vida, um Quixote da vida, um Ace, um Nike, um Adidas. Mas, quando a trilha já fica um pouco mais técnica, com muita altimetria, chovendo, uma trilha com pedregulho, ou, por exemplo, um terreno um pouco arenoso, que escorregadio, um tênis com uma trava melhor, um tênis de trilha, vai te ajudar melhor e evitar certos problemas em descidas ou algo dessa natureza que um tênis de asfalto não te daria. Então, é necessário estudar, verificar os equipamentos e verificar como você vai fazer a sua prova ou seu treino, para que esse seu treino ou prova não seja, digamos assim, uma má experiência. Até os equipamentos se passam uma experiência melhor. Falando em acessórios, muita gente pergunta se precisa de relógio, dessas coisas. Depende, para correr trilha, na verdade, eu acho que o interessante é abrir os olhos para curtir a paisagem. Em algum momento você vai chegar do outro lado. Eu recomendo não levar celular, porque se não te contarem tudo que tem no meio da trilha, precisamente, ou você não conhece alguém que já passou por ela, é interessante não chutar se seu celular vai viver ou não. Porque por mais que a gente proteja, desligue, por exemplo, nos 21K que eu participei de Itamaracá, os três anos que eu passei, o mangue estava seco e eu passava com ele pelo joelho. No último que eu passei, ele bateu no meu pescoço, eu tenho 1,73 m. Então, se eu tivesse com o celular, não dava, né? Inclusive, é uma coisa que eu não sabia que podia acontecer. Eu nem passou pela minha cabeça que mangue enchia. Não vou mentir. De repente, ele obedecia a maré, ele podia ficar cheio. Isso não me pegou de surpresa, porque eu sabia nadar, mas o que eu levei de marmanjo nas costas, ajudando com medo, porque era mais baixo que eu, não é brincadeira. Acontece. Então, se você não... Eu recomendo que deixe o celular. E curta só o momento. Eu sei que todo mundo quer tirar foto e tal. Recomendo investir numa máquina à prova d'água que seja apropriada para isso. Porque se não for, não vai rolar. É mais complicado você levar muito equipamento. Eu indico levar a menor quantidade de coisas possíveis. Agora, da lista de essenciais, que eu não confio em organização nenhuma... Isso vale para desde o desafio das serras para qualquer outra coisa. Eu não confio que vai ter água. Então, eu gosto de levar minha mochila de hidratação. Esse é um pré-requisito que eu acho básico para quem vai fazer trilha, porque não tem um grande tonel de água te esperando, na maior parte das vezes, com copos de gelo. É difícil para o organizador levar a certos pontos de hidratação. Então, existem mochilas apropriadas para isso, que não são tão caras, elas começam a partir de R$50 hoje, foi as últimas que eu vi, que você pode levar até 2 litros de água, são individuais, tá com a mangueirinha para colocar na boca, então não custa avisar que não é de uso de grupo, mesmo sendo 2 litros. Você consegue botar umas pedras de gelo ou congelar a água dentro dela para ela ir descongelando no meio do percurso, e isso pode ficar, pode ser uma certa segurança. Pode ser exagero meu, mas pode ser que você não ache também um riacho no meio do caminho de água límpida e você cede, é uma coisa que a gente sente. E quanto mais a diversidade que se encontra no percurso de trilha, mais tempo você vai demorar para voltar. Pode ser que 10K, no geral, tem gente que faz 10K em 40 minutos, 50 minutos. Se você for para uma trilha, você pode passar 1h30. E se você é a sua primeira vez, segunda vez, seu corpo não está acostumado a percorrer
a essa distância por tanto tempo e a ficar tanto tempo longe da água. Então, ter água eu acho importante. Assim como a mochilinha de hidratação, porque ela tem bolsinhos, e você pode botar um carbogel, um docinho, uma barra de cereal. Tudo depende também da quilometragem. Eu acho que de todos os acessórios, um tênis legal, uma mochila, talvez um relógio para saber, pelo menos pela distância, se você está muito perdido ou não. Se a trilha era de 10 e tu olhar no relógio e bateu 14 km, realmente você está muito perdido. E ficou muito difícil. É só por uma questão de controle, mas eu realmente, numa trilha, não faço questão. E nem sempre é necessário aquelas barrinhas que o pessoal faz, que o pessoal usa. Eu esqueci o nome delas, Washington. Que você fica andando como se fossem os bastões de trilha. Bastões. Existem bastões específicos para trilha, mas ele é estiloso na foto para caramba. Mas nem sempre é necessário. Se for um percurso relativamente plano, sem muitos desafios, você só vai ter uma coisa a mais para tomar conta, para não perder, porque é caro. Caríssimo. Às vezes um pedaço de pau que você encontra no meio da trilha já resolve o seu problema ali. Então, as trilhas... Dona Neuma, faltando 3 quilômetros, dos primeiros 300 metros, Dona Neuma faz, a gente tem que arrumar um pau para a gente. Aí sai atrás de gravetos grandes, que é para fazer de apoio, porque nunca se sabe quando você vai precisar subir. Tem uma subida um pouco mais elevada e ele vai ser seu apoio. E, no geral, eu nunca fiquei numa trilha sem encontrar um pedaço de pau. Sinceramente. É. Eu nunca precisei. Agora sim, né? O bastão é chique pra caramba. Nunca vou deixar de achar aquilo chique. Estiloso. Fibra de carbono. Todo... É bonitinho pra caramba. Só que, normalmente, quem usa são os ultras. Então, se quiser uma foto estilosa, vale a pena. Eu já peguei os de André pra tirar foto só. Mas, meu mesmo, eu nunca achei necessário. E não que... Não sou doutor corrida ainda. Ah, sei não, viu? Sei não. E falando aí de bastão, geralmente o cara utiliza o danado do bastão para ganhar alguma sobrevida na trilha, muitas vezes, porque haja coluna, viu, para você segurar. Mas o bastão lembra muito da caminhada. Então, a pessoa, quando entra na trilha, ela tem que estar preparando o psicólogo. Tem que preparar o psicológico para caminhar. E no trail, caminhar não significa que você quebrou. Muitas vezes é estratégia. Há trechos tão íngremes e técnicos que correr ele tomaria mais energia sem diminuir o seu tempo. Então, caminhar faz também parte do jogo. E muitas vezes os corredores, como eu disse lá atrás, lá no início do podcast, do episódio, tem corredor que não entende isso, acaba se frustrando e levando isso como uma premissa, tipo, fiz uma péssima prova. Imagina, por exemplo, o desafio das Serras em Bonito, que você faz 21 quilômetros em tempo de uma maratona, de quase 4 horas, 4h10, 4h15, 4h20, depende do parâmetro de maratona para a pessoa. Tem gente que termina frustrada e falando, isso não é para mim. Então, calma, você tem que entender que caminhar faz parte da prova. E se você terminou a prova inteiro e bem, você entendeu o propósito da trilha. A trilha é muito mais do que você somente correr. É contemplar o que está em volta. Então, leve também a caminhada como uma oportunidade de verificar o que está ao seu lado, cara. É fantástico caminhar. Eu gosto muito de caminhar durante a trilha, viu? Eu gosto. Eu acho que caminhar é uma forma também de curtir o momento. Se você vai sair do asfalto, você tem que, no mínimo, ter um certo apreço pela natureza, se não respeito. Porque é o seu momento de contato com ela, que você está imerso num lugar que o homem não construiu. Aquilo ali não tem relação com atividade humana, no geral. É um campo que foi crescendo a esmo. Então, as plantas crescem do jeito que quiser. O pessoal faz um caminho no meio de uma floresta, no meio de uma mata, mas é só um caminho. Então, se você tiver a chance de se conectar um pouco, dá com a tranquilidade, sem uma televisão, sem um celular, sem um rádio ligado, sem o Instagram dando notificação, o Facebook mandando o sininho dizendo que alguém falou. Esse é o momento de contemplar. Então, bater um bate-papo com o amigo do lado ou não, e ficar só caminhando, eu acho de boa. Até para relaxar o corpo, principalmente se você tem muita subida.
O pulmão cansa, o pulmão pede um pouco de descanso e o seu momento é aquele. Dá uma aproveitada para olhar do lado, dá para tirar o óculos um pouco, que eu acho também muito importante o óculos escuro. Viseira nem tanto, mas óculos escuro eu acho. Eu acho mais chapéu, como o de Washington, chapéu de vaqueiro versão chique, que tem uma capinha atrás. Eu acho aquilo ali muito, meio vaqueiro. O de Washington vaqueiro é meio jegue, porque prende do lado assim. Mas quando ele está abertinho, todo abertinho, a aba abertinha, ele protege bem. É confortável. Não incomoda menos do que uma viseira e menos do que um boné. E você ajuda demais. E tudo que você não precisa é assadura no rosto depois de passar muito tempo na trilha. Porque, no geral, não dá para você ficar repondo sempre o protetor solar, né? Que é outra coisa que você vai fazer muito na trilha. Às vezes é correr, na verdade, é engatinhar. Eu ia dizer correr agachado, mas, na verdade, tem muita trilha que exige que você engatinhe e use as mãos. Por isso que a luva é importante. E mesmo que não tenha luva, sua mão vai estar eternamente suja. Porque em algum momento você vai escorar numa barreira, numa planta, numa árvore, para poder não perder o equilíbrio e não derrapar. Às vezes, um na mão dos outros, para tentar não escorregar e não cair. Um vai ajudando o outro. A luva é legal, mas também depende da trilha também. Eu fiz muita trilha sem luva. Me lasquei em uma. Mas já fiz muita trilha sem luva e não morri ainda. Meus dedos estão todos aqui. Acho que outra coisa importante que a gente, que além de contemplar o lugar, curtir, caminhar mesmo, é preparar um pouco seu corpo para passar mais tempo. Isso exige trilha pode demorar, foi o que eu já falei aqui. Ela pode ser muito maior. Se não conte 21 quilômetros que você faz em 2 horas, que vão ser 21 quilômetros na trilha. E eu também recomendo não experimentar a primeira meia maratona e a primeira maratona dentro de uma trilha. Eu acho que eu já deveria ter começado dizendo isso. Começar por distâncias curtas ou levar em consideração que o tempo não vai ser o mesmo, né? É sempre... Achar que o tempo vai ser o mesmo é impossível, velho. Não tem como. Eu fiquei numa prova uma vez em aldeia, que eu fiquei num ponto de controle 37. O percurso foi muito difícil, de 37 até 42 quilômetros de trilha. Muitas pessoas reclamavam de uma única coisa, fome, porque elas já estavam há mais de 6 horas correndo para fazer 42 quilômetros, muito mais do que isso. Já era 2 da tarde, então você tem fome, você não preparou seu corpo para não almoçar. E a gente sabe que a gente tem o seu corpo pede comida no horário, porque a gente tem um padrão de comportamento. Então, se chegar a hora do almoço, você não estiver em casa ainda, você vai sentir. Então, se você vai para uma trilha, você tem que se preparar para isso. É, eu acho que a pessoa tem que entender, né? No final de tudo, o que esse episódio está querendo mostrar é que você tem que estar preparado para a novidade, para o novo. Então, nenhuma trilha é igual a outra. Você tá numa oportunidade bacana de aproveitar um momento que talvez você só vai aproveitar naquele dia. Porque por mais que você volte lá e repita aquela trilha, você vai ver outras... A perspectiva que você tem daquela trilha vai mudar totalmente no outro ano. Pode estar mais quente, pode estar mais frio. Aquela árvore pode deixar de existir ali. Pode aparecer um animal. Pode ter várias outras condições. Você pode estar um pouco melhor condicionado para aquele momento. É assim. Eu já repeti, por exemplo, 3 vezes o Desafio das Serras na Etapa Bonito. Já repeti pelo menos 4 vezes a etapa aldeia do DMTT. E isso levando em consideração que eu repeti o percurso, a pista, porque ali eu já participei também de prova de trekking naquele hotel que eu peço de aldeia. Então, nenhuma é igual à outra. Por mais que tenha sido a mesma prova, por mais que tenha sido o mesmo percurso, por mais que tenha sido no mesmo período, mas a minha experiência enquanto corredor era totalmente diferente naquele momento. Para aquela prova, para aquele momento, a paisagem era outra, totalmente diferente. As pessoas que estavam ao meu redor eram outras também. Então, a possibilidade de contar uma nova história é muito grande e muito bacana. Eu acho que as pessoas muitas vezes deixam
de participar de novas experiências, criar novas vivências, pelo simples fato de pace. Ah, eu estou correndo um pouco mais lento, ou estou cansando mais, ou não é. Isso não estava preparado, ou não pesquisei melhor qual seria a minha primeira prova, minha primeira prova para trilha, ou realmente não estava preparado, viu? Lá em Cabedelo, por exemplo, tinha cara que estava com ressaca. Então, prova nenhuma o cara vai fazer bem com ressaca. A verdade é essa. Ainda mais numa prova com um sol quente na cabeça, com um percurso com trilha, com terra, com cheiro de maresia. Então, não vai ser tão legal assim. O dia não estava propício para você correr uma trilha. Talvez o dia estava propício para você ficar em casa, relaxando e cuidando da sua ressaca. Eu, é ou não é, Lidiane? Sei não, que eu já corri de ressaca. Eita. Já corri até trilha sem ressaca, por sinal. Mas eu já sabia que a trilha ia ser mais leve, minha água, tudo direitinho. Eu acho que você, para experimentar a trilha, você tem que se conhecer não só enquanto atleta, então enquanto pessoa. Você lidar bem com uma aranha aparecendo na sua frente, eu aceito. Eu não gosto, mas eu aceito. Cobra já pegou pesado. Com cobra, já passei por umas poucas e boas de cobra andar em cima da minha mochila de fotografia e eu sem poder fazer nada. O atleta vindo, eu vou esperar que o lugar dela, na verdade, não sou eu, eu que não deveria estar ali. Aquele é o lugar dela. Então, mexer é pior. Ela está só passando, deixa ela quieta. Se você tem medo de inseto, se você não lida bem com o fato de estar longe de um banheiro, com porta, tem coisas que você só tem que preparar a mente. Agora, eu acredito que a trilha é uma experiência muito bacana. Eu começaria como... eu comecei errado, eu comecei já correndo na trilha. Eu deveria ter começado com trilhas de caminhada. Tem grupos de trilhas só para caminhadas, só para você conhecer o ambiente, caminhando devagarzinho, que é para se introduzir, ver o que é que você gosta. Aí você vai sentir algumas dificuldades, porque era um pouco mais pesada que uma caminhada no asfalto, mas aí você já se entende. Tipo, se eu for com esse short, eu sei que eu vou ter assadura. Quando você se torna experiente em alguma coisa, até como corredor mesmo, você já olha assim e faz, essa camisa eu sei que vai me dar assadura, eu não vou vestir. Tem gente que tem um guarda-roupa separado, tipo, eu vou manter ela aqui, porque um treino curto tá válido. Mas para um treino longo, ela já deixou meu mamilo assado. Ou eu tenho bermudas específicas hoje, que eu digo, essa daqui me dá assadura, ela é só para correr 5 km perto de casa. Numa corrida eu não vou. De fato, a gente acaba fazendo isso. O mesmo é com trilha, tem que ir testando. Mas para saber se você gosta, se você não tem medo de mato, não tem medo de natureza, é um apreciador de paisagens verdes, para saber, só experimentando. Uma quilometragem pequenininha, 5 km, o Desafio das Serras começa com 5, para você curtir, terminar rápido e ver se você, nos 10 dava, mas só tentando. É, meu velho, para finalizar esse episódio, eu só te digo o seguinte, descubra-se um amante da natureza em trilha. Eu garanto você que você não vai se arrepender, viu? Você pode ganhar algumas histórias a mais para contar aí, você pode até rir de você depois, por que não? Mas eu garanto que você não vai se arrepender. Você pode ficar um pouquinho estressado, mas não vai se arrepender. Caia na trilha, escolha as melhores provas, escolha alguns grupos para você participar, como você vai participar, porque se você não gostou de início, reveja os seus métodos, seus conceitos de trilha, porque você deve ter corrido errado. Eu sempre digo isso. Você deve ter corrido errado. Corrido a prova errada, ou feito o treino errado, utilizado os equipamentos errados, ou escolhido o dia errado. Às vezes você não estava no bom dia. Foi tão determinante. Agora que pronto, a culpa é sua. Se você não gostou, a culpa é sua. Mas não acha assim, né? Uma parte feminina do podcast diz que não é assim também, não. Pode ser que não tenha sido legal. Não é assim também, não. A culpa não é só sua, não é 70% sua. 30% pode ser do evento. Não vamos culpar. Você escolheu o percurso errado, você escolheu a prova errada. Você está correndo errado. Tá bom. Foi o que eu disse. A culpa é da pessoa, eu aceito. A culpa é sua mesmo e pronto, se você não gostou.
Mas eu dei uma olhadinha nos calendários, em grupos de corrida, que tem muita coisa legal para experimentar. Eu acho que pelo menos uma vez para ter história para contar legal, vale a pena fazer tudo. Como a Lê que ficou sem. A Lê da Corja que ficou sem calça no meio da corrida, que rasgou. E eu tenho uma foto para comentar. Ou quando eu caí e rasguei metade da blusa que eu mais queria e voltei. Tô quase 7 quilômetros reclamando porque a blusa era linda e eu rasguei. Tem que ter história para contar, sim. E trilha propicia a isso. Você vai correr esse circuito, essa situação, você não tem um acidente. Você não tem nada que você guarde de lembrança. E quem cai, a gente chama de besta. Quando caiu no asfalto porque chutou o olho de gato, a gente já chama logo de pessoa besta. Na trilha, não. Na trilha, tudo é aceitável, divertido. Tem história para contar. Vale a pena. Eu indico. É isso aí, meu velho. E assim vai chegando ao fim de mais um episódio do podcast Papo Corrida. E você já sabe, estamos em todos os agregadores de podcast disponíveis para Android, iOS, Google Podcast, Apple Podcast, Deezer, TuneIn, Amazon Music, Rezo, e se bobear até na radiola da sua avó. A gente vai ficando por aqui e próxima semana você já sabe, é ao vivo. Um beijo. É uma surpresa, né? É isso aí. Surpresa, meu velho. É quase um Kinder Ovo. Surpresa. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, fiquem com Deus.